Um homem que tentou matar uma pessoa na cidade de Garça, no interior paulista, foi preso pela PM em Franca. Ele quis enganar os PMs, mas a casa, ó, caiu, caiu. Por quê? Porque a ocorrência foi apresentada na Central de Polícia Judiciária e a equipe do Balanço Geral acompanhou tudo de pertinho. Dá só uma olhada. E um homem de 30 anos que estava sendo procurado pela justiça pelo crime de tentativa de homicídio foi capturado pelos policiais militares da Força Tática no Jardim Luiza, na zona norte de Franca. Para falar sobre essa ocorrência, eu converso com o sargento Kleber Andrade. Sargento, como vocês conseguiram chegar até esse homem? Nós estávamos em operações de força tática, ali na região norte da cidade. Quando esse rapaz aí demonstrou atitude suspeita, nós o abordamos. Então, ali em entrevista informal, ele passou alguns dados aí que seriam o seu nome, sendo que ele não portava os documentos. Em pesquisa aí constou ali que essa pessoa teria sido presa e saído da cadeia do ano de 2010. Porém, ele já havia passado alguns outros dados que não batiam com essas informações passadas. Então, diante dessa suspeita aí do nervosismo que ele estava no ato da abordagem, nós fomos até o endereço que ele passou, onde morava com a sua tia. Já chegando lá nesse endereço, ele acabou confessando ali na porta que realmente estava mentindo o nome e que estava procurado aí pelo crime de tentativa de homicídio na cidade de Garça, em São Paulo. Sargento, ele deu detalhes de como foi esse crime? Sim, ele disse que se envolveu em uma briga com um desafeto seu naquela cidade e esse rapaz teria desferido alguns disparos de arma de fogo, porém ele conseguiu fugir. Disse que adquiriu também uma arma de fogo e também efetuou disparos aí contra esse outro rapaz. Os procedimentos agora da Força Tática, quais são? Foi confirmado realmente esse mandado de prisão, em desfavor dele. Vai ser apresentado aqui na CPJ, onde vai ficar aí uma cela local e amanhã vai ser apresentado ao Poder Judiciário. Ele é natural de Garça. Sim, ele é natural daquela cidade onde também cometeu esse crime. Veio para Franca aí para tentar aí se esquivar desse mandado de prisão. Obrigado pelas informações. Com imagens de Sérgio Leite, Cássio Freires de Franca, para o Balanço Geral. E olha só, ele me sai lá de Garça para ir até Franca, só que, como eu disse, a casa caiu. E olha só, vem aqui para mim, ó. Ó o que vai acontecer com ele, ó. Cadeia, tá bom?